Fala galera, beleza? Hoje é sábado, dia... Pô, que dia é hoje, peraí? 11. Hoje é sábado, dia 11 do 11. Pô, hoje é aniversário da minha mãe. Que idiota, esqueci. Porra, mano. Bota no vídeo aí. Hoje é aniversário do Tite também. Eu ganhei no... Fala galera, beleza? Hoje é dia 11 do 11, sabadão. A gente tá aqui no Silver de novo pra gravar as bateras do disco do Brian. Quem vai gravar a bateria é o Rodrigo Pilat. Gosto muito desse cara tocando, pra gente é muito massa ele estar contribuindo. A sonoridade do disco é bem diferente do que a gente está acostumado aqui no estúdio. A gente grava bastante banda de rock, sonoridade bem viva, bem moderna, paz, porque hoje tem que ser um negócio mais tranquilo. O disco é bem de boa, bem brasileiro, um pouco quase MPB, quase pop, quase várias coisas, mas assim, bem tranquilo a linguagem, a sonoridade. Então a gente vai ter que fazer umas experiências, vai ser bem legal. A gente está bem pilhado para ver como é que vai soar. Ah, do chimbal, o que aconteceu? Uma das coisas que a gente falou que a gente queria muito é que a bateria tivesse um som meio morto. Então a gente está pensando em jogar um pano em cima da caixa. Mas uma das coisas que a gente concordou conversando antes é que a gente queria botar um chimbal muito grande para que ele ficasse Mas a gente vai fazer um chimbal, quanto que é? 17? 18. Um chimbal de 18. A gente assistiu o making of do último disco do Trice. Eles usaram um chimbal de 21. 20. 21. Dois. Os caras botaram dois com o tamanho. É, cara, dois com versão. Maior que seria. Mas o ouve o disco, né? Ele é 21. Um negócio muito fechado, assim. Mas aí também acho que é exagero. Esses pratos aqui são do Checha. O Checha emprestou pra gente, inclusive. Valeu. Muito obrigado. Um abraço. Um abraço. Obrigadaço mesmo. E é isso aí, cara. O bumbo é da Oderi, né? Que a galera fala Oderi. Mas eu fui lá na fábrica, daí eu falei, que legal tá aqui. Sabia disso? Fui lá, pô, que legal tá aqui na Oderi. Quem me recebeu foi o velho, quem fez o tour com a gente lá. Ele, não é Oderi, não. É Oderi, meu. Eu sou o seu Oderi. Senhor Oderi. É o seu Oderi. Maurício, né? Maurício Oderi. Coloca ele pra lá. Cara. Vamos ver aqui. E aí... A caixa, as duas caixas também, uma música que tem uma linguagem um pouco diferente, a gente vai fazer só com a bordinha da caixa, com essa 13, que é fininha, e as outras provavelmente a gente vai fazer com a tamanho normal. Aquela ali é 6,5, 7? 14. 14 por 7, essa 13 por 5. Sonzinho bem... Tá meio sujo, né? Sujaço, né? O timbre é legal, mas tá muito pesado, né? Ele não fecha, né, mais. Pega um mais grave. Pega um prato mais pesado embaixo. É, pra ao vivo, o Checha tem razão. É os mais finos. Pra gravação, talvez um pouco mais Cara, tem um mais pesado esse aqui. Ah, esse é pronto. Vamos ver. Nossa, esse é um médio. Eu achei que ia chegar, colocar e ia resolver. Relaxa. O mundo não é assim, Victor. Eu já não tô recebendo grave, mas... Um pouquinho. Já melhorou. Melhorou um pouquinho. Qual que é o outro que tem? Esse aqui. Nossa! Que desumor. Tá pronto? Obrigado. Sou estranho também, velho. É? Sou chimbal, eu acho. Aí você não, vai dar essa brilhinha. Que ele tem esse do, sabe, tem um tamanho diferente. Não é nem pelo timbre, é o tamanho diferente, parece que fica. Parece que não é a parada. Pô, me dá a chavinha aí pra eu trocar essa coisa. Tá batendo com feltro ou plástico, Rafa? Feltro. Ali? Não, só. E o. Aquele. O que o Xixão vai fazer em Joinville, doidão? Me acordou 8h20 da manhã pra deixar os pratos lá. This is where I will blur my life. Um pouquinho melhor, né? Eu não vou
vou bater forte, eu vou fazer assim, ó. É. Aí ele vai vir mole. É. Mas é isso, esse é o som que eu queria. Isso aí é o som. Entendeu? Mole. Agora se eu descer o cacete, você... Né? Aqui tá. Eu botei os munjalzinhos, deu uma secada final, cara. Mas podia ser aquele tom bíceps, né? É podre, assim, né? É tipo... Então a ideia é só deixar 60 embaixo. Aquele e uns... paninho do... Esse é bafo demais. Meu Deus do céu. Vai em todo mundo junto, né? Vai. É a coberta coletiva isso aqui. Cobre a galera. É, tem uma chavinha, deixa eu tirar a chavinha. Aí, ó. Que mais? Então eu falo mais ou menos. Tá, vou falar. Por que eu digo isso, velho? Então, o Vitinho pediu pra eu falar da microfonação, mas não foi eu que montei, né? Foi o Cris. Mas eu vou olhar aqui o que ele usou e eu vou começar a falar. Não, mas é, tá, vamos começar aí. Dentro do boom tem uma KGD-112, a caixa em cima e embaixo tem 257, em cima e embaixo. Suportável, no tom tem aqui um Super Lux. Overl e Overr é um par de AKG-C214. E que microfone que é o chimbal, Cris? Superlux. Superlux também. Superlux, eu não sei o modelo. Tem o nome dele ali. 950. Oh my god! Oh, nomezinho, hein? Eu não sei o nome dessa microfonação aqui, mas tem um estéreo aqui. Cara. Que é um par de Samsung C02, né? É uma ambiência muito louca. É uma ambiência muito louca. É, o pano, porque essa primeira que nós vamos gravar não vai precisar nem no tom, nem no surdo. Ou nem no tom, nem na caixa. Deixa aqui do lado, vamos passar essa primeira. Pode ser, pode ser. Porque essa é só a borda de caixa, não tem tom. É isso aí. Então dá. Abrir a primeira no chimbal, a segunda no prato e o outro no terceiro prato, fica bonito. É, não dá tanto no ping, dá mais no crachadão mesmo. É. Eu acho. É, gravão. Cara, mas o último prato, seu raio, você acha? Eu deixaria o último troco de bateria, saca? Aí é bonito. É, mais bonito. Porque daí ela cai muito, a música termina bem down assim pra baixo. Show! Vem cá, pode chorar. Esse chimbal é maravilhoso, velho. O que tu tá falando? Nossa! Ficou muito, cara. Ficou muito bom, vai ser animal. Ficou legal. Põe esse final de novo, só esse final. Só esse final. Cara, ficou muito bom, velho. Ah, o pano, o esquema do pano, tá.
Um durex de boa qualidade. É, galera, se for fazer isso aqui, ó, pra deixar o tom com cara de... Tem que ser um durex de boa qualidade. O timbre do durex tem que ser bom, senão não vai prestar. Senão influencia diretamente no som da gravação. Tem que ser um timbre amadeirado, né? Amadeirado. Tem que ser uma... Abbey Road. Essa parada. Eu vou cortar pra... Fica meio morto. Não sai nem uma... Hein, sério? Você não gostou? Eu, sei lá, eu não, o side não, mas a caixa, você não gostou da caixa? Vamos ver ela gravada, né? Oh yeah! Aí, ó! Vamos nessa. Então, a gente fez a experiência de colocar um pano no tom e na caixa. A gente colocou só pela metade, porque a gente tentou inteiro. Mas ali do outro lado a gente achou que foi demais. Matou demais, principalmente a caixa. Então a gente colocou pela metade. E cara, ficou muito animal aí do lado. Pra vocês terem uma ideia, ouve agora aí o som da batera sem os panos. Agora ouve o som da bateria com o pano. Tum. Olha lá. É isso. Nem tocando, velho. Tum, tupá, morre na caixa. Tá. Eu acho que tem um pouco mais de um, certo? Pá, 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 tum. Pode dar um bumbo antes. Pá, tum, pá, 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 tum. Do poste eternizou o dia. Onde se pode amar sem carregar pecado? Se o amor é como um tiro atravessando a casa. Eu botei alto por causa do microfone e por causa da captação. Ah, você não toca assim, irmão. Não. Tá ligado? Inteira, né?
parceiro de bateria. Vamos lá ouvir. Cara, eu acho que é exatamente o que tu fez, só que esse bumbo, ela deu uma intenção de crescer. Ele é pra ser de boa, assim. É, isso aí, morto. Perfeita interpretação. Tá crescida ali. Tá. Eu posso fazer um? Vitinho. Oi? Eu posso fazer um? Ou não? Só um? É. Não combina. Vai lá de trás de novo. Acabamos a gravação, ficou uma coisa linda. Até que vem. Mérito do... Muito legal, muito legal. Os nossos artistas aqui. Muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. Cara, últimas considerações. Como vocês viram nas imagens, foi mais ou menos o que a gente usou. A única diferença é que essa última música que a gente gravou, a gente, em vez de usar a baqueta normal, a gente usou essa vassourinha de bambu, que é o seu nome. Os rods. É isso aí. Que tinha acústico. Isso aí, cara. Um a gente mudou um prato, o outro, uma coisa assim. Aquela ideia daquele chimbal muito motiolobo do começo já caiu desde a primeira. Ficou animal isso aí. Isso aí, sem inventar muita moda. Paulada. Ah, isso aí, falou. E vamos dar parabéns pro Tite ali, que é aniversário. Aê, boa! Aê.